Fala, cavalaria. Aí, onde eu cheguei? Ó, loucura, hein? Já fiz a inscrição. Mesa 9, posição 5. Esse foi o bainho aqui, não sei se tá dando pra ver. Oi, sentão. E vamos conhecer o evento. Vem comigo, já tô comprovando de vacina, tudo certinho aqui. Já cheguei aqui, teve um cara muito mal educado furando fila. Que eu posso filmar as mesas, eu não sei. Olha lá, Ilan, olha lá. Ó, Deus de misericórdia. Olha que coisa linda, sogra. Meu Deus, que coisa linda. Olha lá. Olha, de Deus. Olha que coisa mais linda do mundo! Olha o banquinho aqui, ó. Ourinho, espada, copas. Paus! Casaquinho, ó. Ok, que brabo. Acho que vou ter que gastar um dinheiro aqui, família. Porque eles estão doideira, hein? Vou ter que comprar um, hein? Faço vlog, né, família? Bonezinho aqui também. Olha que bacana! Jardim iluminado, que maneiro. É louco, hein? É maneiríssimo. Calça também. Bermuda não tem nada a ver com pouco, só botaram que vou botar mesmo. A qualidade do reparo é melhor. Olha. Olha que doideira. Ali é o Templo dos Mais, depois eu vou ali dentro. Tem um pessoal no aguardo já. E ainda falo mais, aqui ainda vai rolar um cash game também, ó. A galera aqui. Isso aqui é coisa de maluco, família. Cash is on game aqui, ó. Temos bala. Aqui eu já não curto muito não. Minha área é mais pra cá mesmo. Fala, cavalaria, beleza? Ó. Comecei com 30 mil em ficha no primeiro intervalo, tô com 47, uns quebrados ali, 47, tô jogando bem. Nossa mesa, o cara saiu na segunda mão com um par de as contra par de rei, o cara do par de rei perdeu. Depois, beleza? Pô, tem que minha mesa tá uma loucura. Acabei de falar aqui, o cara com par de as saiu, segunda mão, par de as contra par de rei, o cara saiu, o outro fez uma quadra de rei. É, as contra rei, rei contra rei, rei. Mesa tá uma loucura, galera. Boa sorte aí, irmão. Então, foi do caralho. Teve, ó, o cara fez uma quadra de rei, o outro perdeu as contra rei, rei. E teve um que foi as contra rei, rei. E tá muito legal. Eu não tô filmando a mesa porque, tipo, ainda não pedi permissão pessoal. Tô chegando agora, não entendo muito bem como funciona. Mas aqui tá o local, olha que legal. Solzão aqui, ó, dealer. E vamos que vamos, só vamos. Beleza, acabei saindo desse torneio aqui, eu ia dar mais um rojão nele. Eu tive três mãos ali, eu não queria filmar muito para não deixar o pessoal desconfortável, né? Eu tava com 47 mil em ficha, depois do break, aí veio um Wise Rei, não bateu nada. Aí eu dei dois rojão, o cara pagou, o terceiro eu soltei. Depois veio um Wise Vala, não bateu nada, eu dei mais dois rojão. E depois eu tentei blefar num par de as que teve. Par de as que bateu no flop, eu tentei blefar e o cara tinha trincado o as. Mas eu só dei mais um rojão também. Acabou que eu fiquei com 20 mil em ficha. Os blinds já estavam bem altos no caso ali. Eu tava com... faltavam uns 10 blinds ali, uns 15 blinds pra mim no máximo. Aí eu resolvi dar win, dei um win com um par de 4 no UTG e o cara pagou com as e rei. Aí ele fez sequência. Mas agora eu vou jogar o torneio de 9 horas. É a mesma coisa e eu posso classificar ainda pro mesmo torneio amanhã. Então, em vez de dar dois tiros nesse aqui, eu dei um tiro nesse aqui e dei um tiro no outro. Mas, cara, foi muito maneiro, a experiência é sensacional. Muito divertido jogar mesmo. Acontece cada coisa que você fala, só parece que acontece no online, mas aconteceu que também, por exemplo, par de as contra par de rei, par de as contra par de rei, contra par de rei. Mas foi legal, cara. Acho que eu joguei bem, tipo, não fiquei nervoso nem nada. Joguei na moral pra, acho que pro primeiro torneio presencial aqui. Consegui contar blind na cabeça, consegui contar os blinds da aposta, consegui fazer um jogo que no online a gente não precisa fazer, por exemplo, contar quantos blinds você tem ou contar quanto dinheiro tem na mesa, quantas pessoas tem, você tem que estar prestando atenção nisso tudo. Peguei umas dicas com o Doug também, com o Big Fat, que agradecer eles aí, estão me ajudando demais e vambora, bora pro segundo tiro aí, é nóis. Fala, cavalaria, acabei de perder aqui, rei, rei contra as e as, quem tava com rei, rei? Quem tava com rei, rei? Quem?
Nossa, velho, ia ficar bonito, ia ficar com quase 70 mil em ficha. Pô, bonitão, mas não deu. Eu dei dois tiros aqui hoje, tá bom, vamos passar o pé pelas mãos não. A gente vai ter evento também em junho do BSOP lá no Rio, então só notícia boa. Espero que tenha gostado desse vídeo, dá um like favorito aí pra ajudar. É nóis. Foi muito legal, obrigado pro Cristais aí por tudo. Foi brabo, brabíssimo. Experiência enorme. Ó, vamos. Dá um like, cavalo. Dá um like, cavalo. Dá um like, cavalo.